80 persoas forman o paseo que é organizado pela freguesía de Paradela, que pertenece á Cámara Municipal de Barcelos, pasou por Xaves no día 30 de xullo. Visita a cidade e visita obrigada ás termas romanas, que, como é habitual, sorprenden. A Cámara estaba lá. Está muito lindo, muito lindo. Sim. Coisas que a gente nunca tinha visto e que nossos antigos trabalharam bem. Viemos de passeio, passeio de idosos. Gostei, é muito bonito aqui e ali e todo lado. Sabe o quê? As termas, não é? Não, ali diz que nasceu, que era enterrado ali mortos, que apareceram mortos, não sei o quê. Sim.